estão começando. Bora, a voltinha. Dá a voltinha. Aqui é o parque. Visão. Pode ver que dá pra fazer muita. Olha. Mas deve ser legal demais, né? Pra você comprar uma pessoa que você não vê há anos, né? É, vamos ver. Bora dar uma olhada aqui, como é que tá. Não vou levar o pessoal lá pro Beach Park não, aqui é muito melhor, né? Aqui é bem melhor. Cadê o abençoado? Mas tu podia botar carro aqui, agora pode? Aqui tem um riacho que parece que tá limpo, né? Tá limpo ou tá sujo? Hum? Riacho, tá limpo ou tá sujo? Ah, o riacho. Uhum. Aí, rapaz, parque bizarro.